Eita, vai dar merda. Quem começa, quem finaliza, quem finaliza, quem começa. 45 segundos. Família, chega lá perto, mano. Fala aqui com nós, sem maldade nenhuma, mano. Tipo assim, pra não parecer que tá ligado, né, mano? É, nós que faz energia da batalha, com um pouco não vai fazer isso. Chega mais perto e cola com nós. Quem começa, quem finaliza. Aí, Moraes, quem vai começar é o Gnomo, certo, pai? Sobe o seu melhor bicho aí que o Dante vai finalizar. Você levanta as duas mãos lá pra cima que começamos mais uma quarta-feira, certo? Edição da Batalha da Arte, 179. Uou! Uou! Vem geral, vem! Ó, soldados do hip hop, quem tá pronto pro combate, que tá tudo pela arte! Pela arte. A vitória é uma conquista, mas perder também faz parte. É tudo pela arte. Primeiro, oh, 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 não briga. Imagine 3, 2, quando eu jogo. Quando eu jogo futebol, lembro o tempo de infância. Bagulho é louco, eu lembro quando era criança. Eu faço rap aqui, lembro quando era criancinha. Jogava futebol valendo tubaína. Mas bagulho é louco, não desenrola. Eu lembro quando o tempo que nós jogava uma bola. Mas o bagulho é louco e virou até um baque. Muitos até viraram um mini craque. Mas eu falo o jeito do improviso. Era um mini craque com a pedra no cachimbo. Isso que ninguém viu, essa é a consequência. Isso afeta até a nossa adolescência. Mas o rap ia até salvar nossa vida. Então eu vou rimando agora em cima da batida. Porque no versado, parceiro, eu sou mais astuto. Em cima desse beat, corta um pedaço desse maluco. Essa que é a treta, essa que é a função. Mandando rap, pura improvisação. Mandando a vivência, mandando a ideologia. Mandando o papo certo, sem muita hipocrisia. Dante volta, 45 segundos de resposta, mais 45 de ataque. Vamos passar energia pro Dante agora, família. Independente de todo o conteúdo, nem precisa do mito, porque sabe eu já pulso. É, eu dispensei as linhas do meu curso, porque cê tá ligado que da roda eu já te expulso. É, você falou que é jogador, por isso que na base você vai descer pra treta. É, cê jogador, até nas minhas linhas sou jogador, por isso que eu entendo todas as canetas. Humilho adversário, toda vez que eu te trombo na base. Por isso que só rima, cê sabe, só pinto náusea. Ainda não pisei nos campos da Europa, mas honrei todas as quadras, pisei na várzea. Porque sou jogador, sabe que passo com amor, por isso que você não chega aos meus pés. É, cê pode ser artilheiro, camisa 9, eu sempre articulo, sempre fui camisa 10. Por isso eu sou lendário, cê não entendeu. Por isso que no papo eu assumo, como eu falei, eu articulo. Na base sou lendário, se for Pokémon vira um articuno. Ah, cê entendeu o que eu falo, né? E nesse beat cê sabe que eu já imagino, cê sabe que eu vou a pé. Até porque cê sabe muito bem, e o quebrada hoje em dia tá sambando lá em Belém. Cê sabe que esse é só bom. Eu vou no toma, porque cê tá ligado que na base eu faço o som. Eu fumei um quente, hoje eu fumo um faltão, hein. Todos cantos da quebrada, porque cê tá ligado, disparou que nem fuzil. É, porque eu fiz a minha caminhada e pra chegar lá não tive ajuda do meu tio. Porque o tio tava colando lá na minha quebrada, porque cê tá ligado, a rima é só levada. É, infelizmente nessa caminhada eu conquistei tudo, mesmo eu saindo do nada. Ainda eu mando as improvisadas, porque cê tá ligado que eu não tenho mais tempo para parar. Eu só tenho tempo para fazer, eu só tenho tempo pra minha mãe me assistir se orgulhar. Eu não tenho tempo pra invejar, eu não tenho tempo mas só parar de criticar. Porque cê tá ligado, eu tenho muito pra fazer, eu sei o quanto percorri, mas será que eu vou chegar? E aí, Gnomo, falou um rolão, pai. Não preciso da ajuda do tio Phil, puta que pariu. Cê tá esquecendo do episódio da Lucil. Cê fala no seu argumento, agora eu te calo. Como não preciso da ajuda, logo ia perder o carro. Então agora, parceiro, eu te dou uma picuda. Você não lembra do jogo da sinuca? Vai tá ligado que cê chegou a foito. Então eu te encaçapo no jogo, pique e bola outro. Cê falou que agora ia me expulsar daqui, mas eu te mato agora aqui nesse free. Parceiro, eu vou te matando aqui no improvisado. Se eu sou jogador, tivesse no banco, mas você não ser relacionado. Essa que é a fita, essa que é a função. Então eu mando rap pura improvisação. Você não vai expulsar porque eu não vou aqui no free. É o retorno de quem sempre esteve aqui. Falou que sempre amassa, parceiro, não se engane. Se amassou, eu viro arte, eu viro até um origami. E teve que se eu perder, você deu caô. Parceiro, a minha arte é destimada, ela não tem valor. Essa que é
essa que é a fita na função. Eu mando rap por aqui, é improvisação. Independente do resultado na função, é sempre uma maior satisfação batalhar com você, meu irmão. Então é isso, fechou. Vamos aí, por ordem da volta, curtiu as rimas do Dante, passa muito barulho. Curtiu as rimas do Gnomo, passa muito barulho. Dante continua, mas muito barulho para o Gnomo, que rimou bem também, família.